No, no. Go, go, go. Io Paolo descendo a montagna con Spillway. Segui ele, segui ele. Go, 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 Preston. Tá quase caindo, caiu, caiu, não. Boa, boa, salvou, salvou. É. Vai, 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 vai. Segue ele, presto, segue ele, presto. Cara, achei que tu vai cair aí. Falei, caiu, quase, quase. Foi boa. Aí na esquerda. Então vou pegar o left. Vou pegar o left. Podemos ficar aqui.